silêncio medonho. Tu não sabe pra onde já não, homem de Deus? Pai! Por que que não bateu antes de entrar? Ali. Sou eu que faço. Com isso. Para com isso, olha pra mim. Ouvi. De Matuí. Mas não de ti. E por que tu tá interessada? Tu não entende nada. O sol do meio-dia, tu conhece?